quase 40 mil pessoas ainda estão em abrigos no estado. E aqueles que conseguem voltar para casa com o recuo dessas águas, essas pessoas enfrentam o desafio do recomeço em meio a um cenário de destruição. A volta para casa é um reencontro doloroso. A Joyce recupera os objetos poupados pela enchente, mas quase tudo foi destruído. Na casa dela, em Porto Alegre, a água ficou a poucos centímetros de alcançar o teto. Não tem explicação, é doída demais. É ver tudo que tu conquistou, que tu lutou, todo esse ano. As cidades gaúchas passam por uma limpeza de proporções jamais vista à medida em que a água baixa. O retorno para casa ou para os negócios exige um novo contato com a lama e a água suja. No hospital de campanha, muitos pacientes com sintomas parecidos depois de passar pelas enchentes. Não parei de vomitar ou ir aos testes, tendo diarreia desde 6 da manhã até, literalmente, eu vomitei aqui no hospital de campanha. Só começou a melhorar mesmo quando eu comecei a tomar o suco. Os médicos ainda alertam os moradores que voltam para as casas sobre o perigo dos animais peçonhentos. As cobras, escorpiões, as aranhas, né, esses animais peçonhentos, eles também vão procurar se abrigar da água da chuva e nesses locais mais secos. Então, no retorno para casa, existe também a possibilidade de se ter um acidente por animais peçonhentos. Mas há um mês, ruas inteiras de Porto Alegre ainda continuam alagadas. Uma tragédia que está longe de ter um fim. E além dos cuidados com a saúde do corpo, o atendimento psicológico para as pessoas atingidas pelas enchentes e que tentam recomeçar é indispensável. Existe uma fragilidade nesse momento da população, a gente entende isso. Às vezes a pessoa está num surto, uma irritabilidade, uma depressão, um dos mais diversos sobre esse aspecto. Inclusive, se for um luto, tem as fases do luto. Também tem que isso ser considerado e levantado nesse momento. A gente vai acompanhando de perto esse trabalho de reconstrução lá no Rio Grande do Sul.